Agora. Mano. Mais quatro aqui. Oi, tudo bom, José? Galinha tá aí, cada vez mais amarela. Canal ainda terra, uma porção aqui. Olha lá, 3, 6, 9, 10, 13, 14, 15. Oh, glória a Deus, que maravilha, Deus abençoe. Essa gente não pega o bichinho não, tá? Deixa o bichinho solto, viver. Na casinha, na casa dele, que é casona, é um espaço muito grande que tem. Vai prender o bichinho sem espaço nenhum. Pra comer obrigado as coisas que eles querem dar. Oi! Eu sou o irmão Paulo de Faria Lemos. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e dê um like. E vamos, antes do vídeo, vamos à vinheta. Thank you.